Aqui no projeto, no Mãos Empoderadas, a minha proposta está sendo a do desafio criativo. Propus, então, trabalharmos com as arpileiras, que são uma técnica de bordado, de construção de mini bonecas, que provoca uma aproximação com a própria história muito instigante. Sempre a principal retratada é a própria mulher, ela é sempre a protagonista da tela. É isso, o importante é que você sabe. Lindo, lindo, lindo. Gente, vocês vão me surpreender muito, né? As arpileiras chilenas, elas são um trabalho que se deu em Santiago do Chile na década de 70, durante a ditadura de Pinochet. As mulheres, naquela situação terrível, com seus homens desaparecidos, maridos, irmãos, filhos, as mulheres começaram a liderar as comunidades, né, com muitas dificuldades. O vicariato da Igreja Católica chegou em Santiago e acolheu essas mulheres. No caso das arpileiras, especificamente, eles ofereceram os espaços para que elas trabalhassem nas noites e se encontravam para conversar, para trocar informações sobre os seus desaparecidos. Levavam fotos, levavam pedaços de roupa, todo tipo de informação de rastro que pudesse chegar até algum desaparecido, era o que elas faziam lá. Eram praticamente encontros secretos. Num determinado momento, a Violeta Parra, que já era uma artista consagrada, e ela era uma artista plástica também, né? Artesã e artista plástica, ela apadrinhou as arpileiras e começou a levar essas arpileiras para o mundo, chegando a conter dentro dos bracinhos e perninhas das arpileiras mensagens, nomes de desaparecidos e etc. dentro das bonequinhas. Essas arpileiras foram parar em museus na Alemanha e por toda a Europa. Mulheres em Ação, Garagem Solidária, feito por nós, projeto feito por nós. Claro, ela tem perspectiva. Ela é sofisticada, ela não é simples, não. De um tecido liso mesmo, de fundo, e faz o teu bordado todo por cima. Enrola aqui direitinho e amarra os pezinhos. Minha vida nunca foi fácil, mas sempre com vontade de alcançar o mundo e acolher mulheres que somos fortes e corajosas, né? Apesar de tanto tropeços, eu sempre coloquei no meu coração que eu consigo, eu posso ir além, eu vou além. Sempre quis estar junto com mulheres, como eu tô agora com esse trabalho, com Mãos Empoderadas. Para mim tá sendo gratificante. Cada sorriso, cada choro. A minha avó era que comandava tudo, ela não tinha condições de me ajudar para me trazer embora. E por muito tempo, o artesanato foi o meu refúgio. Vamos fazer nossa primeira feira. Estamos todas ansiosas para que tudo isso dê certo. Porque esse trabalho eu já espero há muito tempo mesmo, de verdade. Essa porta foi aberta para mulheres que realmente precisam. Cada detalhe é pensado com amor, cada detalhe é feito com amor e com esperança de que outras pessoas, outros lugares possam ser alcançados com o meu trabalho. Ateliê é demais, viu? Adoro essa palavra. Força tua tá na costura, né? Esse tá bom. Eu sou Sueli Rojas, designer gráfico desde 1982. Se você visse alguma coisa legal, você ficava desenhando. Não tinha celular para fotografar, não tinha nada. Era tudo no desenho e guardar na memória. E agora eu tenho o privilégio de fazer para vocês uma marca. Para vocês, para cada uma de vocês. Com um briefing de todo mundo na minha mão. São vocês que vão ter que me falar exatamente o que vocês querem. Tudo isso vai usar essa marca, essa cor, essa identidade visual bem forte com vocês, entendeu? Todo
processo da marca de vocês. Aí, quando vocês quiserem verificar, ou se alguém perguntar, e que fonte você usou, você fala, tá aqui, ó. Tá certo? Aí, aula que vem, já trago umas... as primeiras ideias, os esboços pra gente trabalhar em cima disso. Essa aqui teve todas aquelas e não sei o que, e vai, e lá. Para quando eles me mostraram essa foto, e é uma mão segurando, uma mão não é força, não é pedindo, não é nada, é uma mão suave. O briefing começa com uma conversa mesmo, que chama de brainstorm. Essa identidade vai para outros lugares, não vai ficar só no logotipo. Ó, essa cor do fundo tá ótima. Foto boa, hein? Quem foi essa foto? Fui eu que fiz. Você gosta de rosa tanto assim? Porque tem o nome da minha neta. Por isso, é a sua neta. É. Como aqui ficou solto, tá vendo? Eu gostei dessa soltura. Sabe, que tá solto, né? Não tem o final da carinha. É isso. É o Lelinha. Tricô, crochê, pintura e tecido, é? Podia ser ateliê mesmo. Você, lá tá ateliê, não tá? Pode escrever ateliê aqui, dona Lourdes. É papelaria, eu adoro papelaria, gente. Sou apaixonada. Fazia mochilão, viajei o Brasil, vendendo minha arte. Tive minhas filhas, comecei a trabalhar fixo. Chegou uma hora que eu falei, por que não? E voltei com artesanato, voltei a mexer com artesanato. Sou ambulante hoje, eu vendo incensos, faço cumbaiá medicinal, faço filtros, faço pulseiras, eu faço tornozeleira, tudo que é em macramê, painel. Todo mundo fala, ah, mas você só trabalha com artesanato? Você... Pô, sabe como é difícil fazer? Sabe quanto tempo demora fazer um filtro? Uma pulseira, um colar, demora bastante. Essa vaga aqui é um presente que eu ganhei de muito esforço. A gente quer conhecer o seu trabalho. Eu falei, mano, mentira! E eu falei, nossa, e quando eu vim aqui eu conversei com eles e foi muito legal. Porque eu tô voltando tudo agora do zero. Porque o mundo gira assim e se você não for, você fica pra trás. E é aquilo, eu tô correndo, eu tô andando, eu tô no meu ritmo. Você tá comigo? Tem que andar no meu ritmo. Eu quero dar o melhor para minhas meninas. Eu quero fazer com que elas se orgulhem de mim. E é o que eu tô fazendo. E é por isso que é tão importante para mim estar aqui. Porque aqui foi a primeira coisa que eu conquistei depois da morte do meu pai. E ele me apoiou a me inscrever aqui. E meu pai me ensinou muito isso desde sempre. Dois ouvidos ouvem mais, fazem mais por você do que uma boca. Trabalhar, estudar, ser alguém. Eu não sei, às vezes eu acho que minha vida é um vendaval. É uma coisa muito doida, porque não tem um meio termo. Eu comecei a produzir crochê, né, que foi o meu primeiro encontro com as linhas e com os cordões. E depois conheci o macramê, através de pessoas conhecidas que faziam essa arte, e eu me interessei muito por essa técnica, por usar apenas os cordões e as mãos. E aí eu fui estudar essa técnica, que é uma técnica milenar, onde dá para você produzir muitas peças de decoração para o lar, deixar o lar mais aconchegante. E aí eu já fui evoluindo para produzir bolsas, carteiras de mão, acessórios, uns brincos, colares, pulseiras. Então eu faço tudo isso na técnica do macramê. É uma arte que me deixa muito realizada, que me inspira muito. É um afago mesmo na alma. Produzir artes com muito amor e muito carinho e muito afeto. Então isso me faz ficar em movimento. Felizmente, eu fui uma das mulheres escolhidas para estar aqui 3 dias na semana, para estar produzindo, para estar desenvolvendo e para estar criando peças incríveis para o nosso público, né? O público que dá valor a essas técnicas manuais e não só no industrial. Estou filosofando. Sou a Cida, né? Maria Aparecida da Silva, mãe de 7 filhos, mãe solo, sempre lutei bastante. Sou uma das fundadoras do jornal Hora do Povo,
Também faço parte do livro Mulheres 20 anos, da Rosarita Campos. Na Vila Conceição todo mundo me conhece, lá eu ajudo, eu distribuo cesta básica, marmita, roupa, remédio, consulta junto com o programa Saúde nos Bairros. Viajei pelo mundo inteiro para ajudar outras mulheres, para esquecer o que eu passei e esquecer o que eu passei com a morte do meu filho e da minha mãe. O sofrimento me deu força, coragem para ir à luta. Dormi na casa dos amigos, tenho famílias que eu carrego no coração, na alma, para o resto da minha vida, que me acolheu e me ajudou a cuidar dos meus filhos. E aí eu comecei nos anos 80 no empreendedorismo e estou até hoje. Hoje faço flores, faço tricô, faço TA, faço bichinho de feltro, visto os vidros, né? Vidros de cereais, vidros de arroz, de feijão, de leite, de açúcar. E isso tem dado certo. E aí eu vendia queijo, vendia sagu, vendia pão. E isso foi ajudando a gerar uma renda. E eu fui ensinando outras pessoas. Porque o empreendedorismo está em qualquer um de nós. Basta aflorar, ter vontade que vai. Vai para frente, que a inteligência da gente não tem limite. Uma vida meio oprimida, que é a vida de mãe, solteira, na periferia. Então aí passa várias coisas pela cabeça de mãe. O que eu posso fazer, já que eu não consigo sair para trabalhar, não consigo sustentar um emprego por causa de não ter ninguém que olhe. Você até tenta se profissionalizar em alguma coisa, mas infelizmente não dá. Sempre aquele sentimento, preciso fazer alguma coisa da vida, eu não quero... A gente não vai viver de pensão, porque não se vive de pensão. Procurar coisas para fazer, procurar alguma forma não de ganhar dinheiro, porque até então também nem... Até você se ver como um indivíduo que pode empreender, que pode ganhar um dinheiro através do que você... da sua arte ou algo assim, é muito difícil, porque mãe se anula em todos os aspectos, né? Então, superar dessa fase, porque quando você começa a se enxergar como mulher, porque tem essa fase também, né? Você tem que se enxergar como mulher, não só como mãe. E é um processo muito mais complicado do que você pegar, agora eu vou empreender. Eu acho que se ver como pessoa é mais complicado ainda. Deixa eu arrumar um pouquinho o meu cabelo e eu vou ali, que tem bastante mulher ali, eu vou ver qual é que é o drama da vida delas também. Aí você fala, ah não, eu consigo sim, eu vou me levantar, eu posso me levantar. Aqui, quando alguém fala, vamos aprender alguma coisa, vamos aprender alguma coisa, porque a gente tem que aprender. Então, hoje o meu maior objetivo é isso, é fortalecer esse projeto coletivo que a gente está iniciando e colocar essas mulheres para cima, vamos atrás de feira, vamos atrás de exposição, vamos funcionar como um coletivo, porque toda mulher precisa sim de um apoio de outras mulheres. E nós te apoiamos. Eu li aquele livro, assisti o vídeo, O Segredo. E de fato, o segredo é quando você joga no universo aquela ideia e acontece. Comigo, graças a Deus, acontece. Desde pequena, tudo que eu brinquei de secretária, eu fui secretária. Brinquei de mãe, fui mãe. Tudo que eu brinquei, empresária. E eu tinha o sonho de ser manequim, eu falava, eu vou desfilar para minha avó, nem que eu faça uma passarela aqui de madeira e desfilo. Meu primeiro desfile foi um sucesso. Sempre foi assim, minha mãe sempre incentivando. E eu sempre fui estudiosa, sempre procurei cursos. Meu primeiro emprego foi numa fábrica de artesanato. E fui. Quando eu cansei, saí, fui para o escritório, fui para telemarketing, enfim. A minha vida hoje, eu posso dizer que eu estou tranquila. Eu amo EVA. Eu ficava muito na internet sobre desapega. Ah, porque tinha muita roupa da menina, eu queria desapegar da roupa da menina. E nisso passou um curso de flores em EVA. E tinha as bonecas. Comecei a procurar na internet, aprendi. Aí umas vizinhas me emprestaram as forminhas. Aprendi sozinha, fazer as bonecas, pressionar tudo direitinho. Montei as bonecas. Dali foi que começou um sonho. Aí comecei a pesquisar, comecei a fazer várias outras coisas e surgir encomendas, inventando coisas. Porque quando a gente se apaixona e entra no mundo de EVA, é muito difícil sair. Se eu tivesse mais, com certeza eu ia vender mais.
que o EVA, quando ele é modulado, quando ele é trabalhado na mão de uma artesã, ele tem tanto valor quanto aquele vendido na loja. E com o EVA é uma terapia, arteterapia, que você vê aquele trabalho, aquilo vai te engrandecendo, vai te exaltando. E sabe uma coisa assim que eu acho muito importante, gente? Mostrar para as pessoas que a gente pode, mas que nós somos humildes. E também para mim, né? Nunca perder a humildade. E assim eu acho que a gente vai conseguir chegar longe. Já era, meu nome é Daniele, eu tenho 34 anos, tenho 3 filhos, tenho uma de 17, uma de 15, um filho de 11, tenho uma netinha de 10 meses. Atualmente eu cuido da minha avó, de 86 anos, também cuido da minha mãe, que tem esquizofrenia. E eu tive que achar alguma coisa para trabalhar em casa, que eu pudesse cuidar delas e também ter uma renda, fazer alguma coisa. Foi aí que eu, pesquisando na internet, encontrei a encadernação, me apaixonei pelo processo, tudo, quis fazer. Aos pouquinhos fui comprando material e eu divido meu tempo. Cuidar da casa, cuidar da minha avó, da minha mãe, trabalhar, fazer o que eu gosto. É difícil para mim, assim, conseguir dar conta de tudo, mas eu tento. Primeiro porque eu preciso, né, cuidar delas. Praticamente eu sou o alicerce da casa. Mais um desafio, mas a gente dá um jeitinho, né? Eu era funcionária pública, trabalhava na área de saúde. Nem bem eu me aposentei, veio a pandemia. E eu fiquei presa em casa, minha válvula de escape. O que preservou a minha saúde mental foram os artesanatos. Então eu fiz muita boneca, fiz muita coisa. E eu estou gostando muito do curso. E a minha expectativa é que eu consiga sair para o mundo, vender. Eu tenho uma boneca que eu criei, é uma bonequinha que é uma bruxinha. Não existe outra igual, entendeu? Faço crochê, eu bordo. Além das bonecas, eu faço turbante. Eu já trabalhei com madeira. Eu tenho uma família artística. Eu tinha um tio-avô que foi... Ele nasceu na lei do ventre livre e ele fazia esculturas. Ele pegava o tronco de árvore. Ele nunca derrubou uma árvore. Ele pegava a árvore que estava seca, galhos secos. E transformava, e ele fazia figuras contando a história do Brasil, a história da escravidão. Muito interessante. Minha avó trabalhava com bordado, renda. Só que eu não conhecia a minha avó. Mas essa história que minha mãe contava. E minha mãe, foi a minha mãe que me ensinou a bordar, costurar, costurar a mão, costurar na máquina. Ela tinha uma maquininha de costura que era a manivela. Era muito legal. E eu acho que eu nasci com um pouco desse dom, assim, sabe? Esse amor pela arte, pelo artesanato. A gente, quando é muito jovem, a gente tem muitos sonhos. E nem tudo dá tão certo assim. Vem as frustrações. Mas também cheguei à conclusão que, para sair dali, era uma coisa minha. Eu que tinha que decidir isso. E a minha bruxinha, que eu criei, que eu gostaria que ela... Que ela virasse um produto assim que muita gente aprendesse. Eu ainda pretendo dar aula de artesanato. Tenho 4 filhas, todas meninas, nenhuma delas mexe com artesanato. É uma das coisas que eu mais gosto de fazer na minha vida é o artesanato. Fui para uma terapia e na terapia a gente começou a desenvolver o artesanato. Estou aqui na Casa da Cultura fazendo parte aqui com as meninas para aprender um pouco mais daquilo que eu já amo fazer, que é o artesanato. Aprender um pouco de empreendedorismo.
Eu faço um pouquinho de cartonagem e um pouco de costura criativa. Os meus brincos, eu gosto também de fazer, né, de estar elaborando os brincos, né, que o meu artesanato seja reconhecido em outros lugares, em outros países, né. Vender pela internet, a gente precisa ser visto. Quem não é visto, não é lembrado. Vocês tiveram aula de foto, certo? Da importância da foto estar bem tirada, de um cenário bem feito, evidenciar o produto para Instagram, para o feed, para os stories, para o Facebook. As pessoas vão bater o olho na foto, no que tiver mais chamando a atenção, que tem que ser a foto. Depois tem a parte em volta e etc, que daí você vai colocando as informações necessárias e nunca deixar de colocar preço. Redireciona para a página da sacolinha para te jogar para o site. Esse aqui é o seu pessoal. Conta que você alcançou, que engajou. Você está sendo clara no que estão perguntando? Você está sabendo responder tudo o que estão me perguntando? O consumidor gosta disso. Eu não sinto que eu tô falando com uma loja grande, que é um robozinho falando por mim, não. Tô falando ali com uma pessoa que teve o trabalho de fazer o artesanato, que teve o trabalho de ir comprar, de fazer, de estar aqui vendendo. Então isso faz muita diferença para a venda também. Quanto mais humano for seu texto, mais humano for a sua resposta, você tem uma proximidade, um laço melhor com o seu cliente. Leva tempo. Aprendi crochê na infância, uma tia que me ensinou. Parei por um tempo, mas depois, com uns 16, 17 anos, eu voltei a fazer crochê. Aprendi tricô também. E de lá para cá, eu venho seguindo com a renda complementar no artesanato. Sempre fiz, sempre gostei de fazer, sempre complementou. Pretendo continuar agora que tenho visto mais possibilidades dos ganhos com uma coisa que eu já amo fazer, um trabalho que eu gosto demais. Eu sou costureira, sob medida, e tô querendo assim fazer uma transição pro artesanato, em especial o patchwork, né? Fazer bolsas, tapetes, tudo assim ligada ao artesanato. E assim, quando eu vim para esse curso, eu não sabia que ia ser assim tão grande. Eu pensei assim, ah, eu vou lá. Ela vai me falar umas coisinhas e depois daí eu venho pra casa. Mas não, eu vejo que a coisa aqui é muito louca, né? Eu falo, meu Deus, eu não tô... Sabe assim, é como diz assim, alguma coisa acontece no meu coração quando eu vou lá pra aquele lugar. Saio de casa 11h30, desço no Brás, pego o trem, venho pra cá, mas assim, é uma coisa maravilhosa. E eu tô percebendo assim que eu tô assim me... aprendendo muito, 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 muito com as histórias de vida das meninas. E elas são felizes, são poderosas, são mulheres guerreiras, né? Eu vim para cá porque eu quero, assim, aprender a gerenciar o meu trabalho. Colocar preço, a divulgar, assim, a saber conversar com os clientes. E assim, depois que eu vim, assim, com as aulas que eu tô tendo, a gente voa, né? A gente pensa muito alto. Eu já estou me imaginando assim, sei lá eu aonde? Paris, Itália, Milão, entendeu? Assim, a gente vai, volta, mas é assim, estou muito feliz de estar aqui. A pergunta que não quer calar é aquilo que, o que a gente levanta todos os dias e resolve fazer aquilo que a gente faz. Nosso artesanato, a nossa arte, né? Algum sentido muito forte faz na nossa vida isso. E a gente resolveu insistir nessa habilidade que a gente tem, a gente gosta. Então é a gente poder estar num espaço de se perguntar por que a gente cria, por que a gente faz aquilo que a gente faz. Aquilo que a gente ama fazer, aquilo que a gente se inclina a fazer, né? Que é às vezes é uma coisa que chega pra gente e não foi. A gente nem sabe como que chegou. Quando a gente viu, estava lá. Quando a gente viu, estava fazendo. Quando a gente estava gostando. Estava trazendo algum retorno financeiro. De certa forma, ajudou a gente, né? Pô, tá próximo da minha família. Eu tô resolvendo um problema
E tô fazendo uma coisa que me faz também feliz, me faz esquecer, me realiza um sonho. Então isso é muito bom, é o propósito. Então é a gente pensar qual que é o propósito da nossa existência, da nossa marca, do que a gente faz. É trazer para um outro, que aí quando ele toca o outro, a gente também é um serviço. É aquela coisa do servir, a gente faz pra gente também, porque nos ajuda financeiramente, nos ajuda profissionalmente, mas tem um momento que ele precisa servir o outro. Nos últimos anos, um pouco antes da pandemia, já viemos trabalhando com projetos sociais, junto à rádio comunitária aqui do bairro, do Itaim Paulista. Sou mãe de uma criança especial, onde esse mundo me desperta outras necessidades e outras realidades. O meu trabalho é desenvolvido totalmente para ela, pela necessidade que eu tive de buscar as coisas de mais naturais na parte de cosmético, e devido à dificuldade de achar e os valores também, que na época era muito inacessível, eu tive que começar a trabalhar com isso, onde a gente teve um desenvolvimento melhor na saúde dela. E hoje a gente já consegue compartilhar o nosso conhecimento com outras mães para estar auxiliando num bem-estar, para estar resgatando também uma força para trabalhar, para entrar em atividade e saber que com a natureza a gente conseguiu ótimos resultados. E é isso que a gente batalha mesmo. Tudo é voltado para o bem-estar pessoal, mental, social. Isso é que todas as pessoas possam ter acesso às curas, que consiga resgatar tudo da natureza. Mas a nossa farmácia é totalmente viva, é do nosso jardim, é das ervas secas. E com isso também a parte alimentícia veio também a da saboaria, onde eu preparo cremes, pomadas, sabonetes, tudo voltado mais para o natural. A aromaterapia também tem um papel muito significante na nossa vida. Foi o movimento da cannabis medicinal, que esse sim desprendeu minha filha de qualquer medicamento. Hoje é o que segura ela. Não é modinha, não é uma ideia para quem é maluco. Maluco é quem não conhece a planta, que não respeita. A gente tem que agir pensando a forma de preservar o meio ambiente, porque tudo que está acontecendo hoje, a gente vê que é culpa nossa, né? E aí a gente vai falar um pouquinho do artesanato sustentável. O que vocês entendem por artesanato sustentável? Vou ensinar na parte da sustentabilidade, trouxe alguns materiais, vou conversar com as alunas e mostrar o que elas podem fazer em relação a isso, ajudar o meio ambiente, o que elas podem fazer de artesanato para ganhar um dinheiro. Com um pouco gasto, né, e tendo uma renda legal em cima de um artesanato sustentável. Ela já falou tudo, né, gente? Olha só, o Brasil é um dos países que mais produz resíduos no meio ambiente. Só que, como falaram na outra turma, mas também é um país que recicla bastante. Então tem esse lado bom que a gente consegue aproveitar e vocês estão fazendo isso aqui, tá? Olha aqui as bijuterias, tá vendo? Olha isso. Ai, que maravilha. Aqui já é latinha de alumínio, aqui é tudo garrafa PET e aqui é a revista que fez pulseira. Aí olha, tem o colorido. Inclusive dá para vocês também fazerem, tem uns grampos mais compridos. Agora vocês vão passar de baixo para cima, olha. Olha eu fazendo, de baixo para cima, de baixo para cima. É um tear, vai ficar um só, tá vendo? Eu descobri o artesanato, né, na pandemia. Eu já tenho o artesanato, né, dentro da minha família, das mulheres da minha família, vindo da minha mãe e da minha avó, que eu aprendi o crochê. E nessa pandemia, com o meu filho em casa, durante toda essa rotina de ter que ficar em casa, eu me descobri também a partir de vídeos no YouTube, né, comecei a fazer o macramê, que é outra arte também manual que eu gostei muito. E a partir dessa arte, que são as artes manuais, eu pretendo poder sobreviver, ter uma renda, poder conquistar a minha liberdade financeira. Através da minha arte, dos meus trabalhos,
e realizar todos os meus sonhos a partir dessa liberdade. Nós tenho fé que eu vou sim provar primeiramente para mim mesma, né, e para todos que eu consigo sim viver através do meu artesanato, sustentar o meu filho e conquistar todos os sonhos que eu tenho em mente. Com 6 anos eu comecei a bordar, aprendi a bordar. Eu sempre gostei de trabalhos manuais. Depois que eu tive filhos é que eu fui resolver. Tive que ficar em casa para cuidar deles, eu tenho gêmeos. Então foi um trabalho intenso. Aí eu comecei a me dedicar mesmo, porque eu sempre fiz crochê, tricô. E gostei de começar a costurar. Então hoje eu faço costura criativa. Porque se é para fazer, é para fazer bem feito. Não vou fazer qualquer coisa. Primo pela qualidade. Jennifer significa espírito de luz. Então eu me sinto uma pessoa iluminada e quero transmitir essa luz para todo mundo. Eu tento estar sempre sorrindo, levantando a moral das pessoas. Eu sou de uma família de mulheres fortes. Mulheres que sempre levaram marido, filhos, casa, trabalho, tudo nas costas. A gente equilibra 1 milhão de coisas, né? É meio que de família mesmo. Minha avó era costureira, bordadeira. Minha mãe também. Fazer virar o meu negócio. Voltar a ser a Jennifer de sempre. Sou moradora da Zona Leste de São Paulo, aqui de Doutor Alvim. A minha formação é RH, assistente administrativo e empreendedorismo. Sou uma pessoa muito curiosa por natureza. Sou mãe solteira desde 2012. Eu tive a necessidade de aprender a me virar sozinha para cuidar de 3 crianças. E encontrei no empreendedorismo, encontrei no artesanato essa possibilidade de cuidar dos meus filhos nesse período. Tenho um ateliê de costura criativa, o Ateliê Buguela, onde eu faço as minhas peças a partir dos resíduos da indústria têxtil, transformando, né, em peças de bolsas e utilitários. Tenho 5 anos na costura criativa, venho buscando conhecimento cada vez mais. E o meu sonho é viver do que eu faço, crescer, ser uma marca reconhecida do ateliê, mostrar um pouquinho do que eu gosto de fazer, do como eu sei fazer, voltada para a moda afro e afro-brasileira. Eu sou enfermeira e faço parte de 2 grupos de mulheres. Um grupo é o Cordão Teresa de Benguela, onde nós saímos às ruas cantando e dançando para exaltar a força das mulheres negras na periferia. Nosso grupo sai ali no Jardim Robru. E o outro é a Ileira, Ancestralidade e Saúde. Na Ileira, nós queremos dizer para todas as pessoas que nós podemos cuidar da nossa saúde como as nossas mães, vós, ancestrais e mestras cuidavam. E aí, com isso, a minha pegada no artesanato é fazer os sabonetes, os escaldapés, é também fazer as tinturas, tudo isso que as nossas mães faziam e que hoje está se perdendo. Então, com o artesanato, com o empoderamento das minhas mãos, eu quero mostrar isso para as pessoas. A Ileira também dá cursos de pomada, cursos sobre como a gente pode usar as plantas medicinais para cuidar de cada parte dos nossos corpos. Eu tenho esse meu jeito, assim, falastrão, alegre, e eu acho que isso vem da própria cultura africana, né? Dos nossos ancestrais, também no candomblé e também com as comunidades indígenas. Tudo que a gente faz é cantando, é dançando. Até quando a gente está com dor, a gente canta para mandar a dor embora. Então, acho que esse meu jeito tem a ver com essa minha ancestralidade, essa forma de viver em comunidade sempre, né?
já que eu sou uma mulher produto, assim, do movimento de mulheres negras. E a gente tem que sorrir e esperançar sempre para que novas coisas aconteçam, para que o universo receba essa nossa alegria e devolva uma alegria para as nossas vidas de volta. Eu tava lá com aquilo, falei assim, ah, eu vou contar isso? Mas olha, gente, eu fiquei carregando isso, essa tristeza, eu contando, eu chorava, eu lamentava, eu tinha muita dó de mim, por muito tempo. E aí chega uma hora, você fala assim, eu não quero mais. Passou. Eu fiz letras. Falei, vou ser professora, que era uma coisa que eu gostava, e posso fazer meio período porque eu posso cuidar dos meus filhos também. Primeiro filho, eu falei, primeiro filho, casamento, aquela coisa toda, eu falei, você vai escolher o nome. E lá vem ele, Lude Ider. Eu falei, mas de onde você tirou esse Lude? Três letrinhas, L-U-D. E o nome original de Beethoven, Ludwig van Beethoven. Só que ele não gostou do Beethoven, ele gostou do Lude. A minha mãe é costureira, ela me ensinou a trabalhar com a máquina de costura. E eu tive uma intimidade com ela. Então eu fazia muitas roupas de boneca. E aí eu falei, mas eu não posso ficar nisso, um monte de coisa. Eu precisava fazer uma coisa só, um nicho só. Ou pelo menos seguir naquilo. Brinquedos criativos ou livros de feltro. Ecologicamente corretos, muito coloridos, usa a sua criatividade. Isso eu prometi para mim mesma, você vai investir e você vai fazer. Porque você não é nenhuma lady para ficar jogando dinheiro fora. Eu sou muito sonhadora. Quero fazer uma viagem para o exterior. Pode ser Europa, pode ser Londres, qualquer lugar. Quero que esse artesanato me ajude, né? Eu quero muito que ele me proporcione isso. Na verdade, é isso. Porque ao mesmo tempo que eu posso ajudar, né, essas mães com esses brinquedos que despertam muita a imaginação da criança, eu posso também realizar o meu sonho. Meu sonho é morar no interior, comprar um sítio, viver no meio do mato, que eu gosto muito de natureza, gosto de pedalar, gosto de estar no meio da natureza. Meu sonho é correr uma maratona também. Já corri a meia, mas um dia eu vou correr a maratona. Tenho duas filhas, também sou estudante de pedagogia, estou terminando o curso e comecei a fazer artesanato quando começou a pandemia. Eu sempre gostei de artesanato, assim, no geral. E aí eu tinha uma máquina de costura, não a melhor máquina, né, uma máquina simples. Resolvi começar a fazer tiarinhas, turbantes. Eu tenho meus trabalhos para fazer, eu tenho minha filha para cuidar. Aí eu sou o homem e a mulher da casa. Eu gosto de fazer pintura, eu gosto de fazer crochê. Eu pego o desenho, ponho corpo, ponho vida neles. Sou artesã e sou cuidadora. Eu falo que eu pareço uma borboleta por causa que eu sempre estou em metamorfose. Que a borboleta não tem a metamorfose dela. Que eu já tive muitos recomeços, abrindo a mente, desenvolvendo, crescendo. Silva Teles, bora de poesia, gente! Ensinaram a ela o ofício da tecelagem! Atendo pelos nomes mais carinhosos. Sou do Nordeste, nasci numa região linda,
Paulo Afonso, né, cidade das Cachoeiras. E o crochê já vem da família, lá das primas da minha mãe, que mandavam coxas maravilhosas aqui para São Paulo. Todo mundo ia lá comprar as coxas delas. Sou artesã, faço crochê, pintura, bordados. Amo fazer minhas fraldinhas e panos de prato. Não terminei o tapetinho hoje lá na ginástica porque eu esqueci mais uma linha. Ter o meu ateliê, ter minha renda própria do meu trabalho, do que eu gosto de fazer, do que eu amo. As origens da gente. Eu digo para ela, eu acho que eu era indígena na outra vida. Porque eu amo arte, eu não posso ver uma pintura, uma pena, uma coisa. Eu queria ser mais assim, das folhas assim. Então, como não tem, eu faço meus crochê e meus bordados, porque eterniza ali seu momento. Eu dou aula de pintura em tecido no Seco de Pirituba e faço dança circular também. Bom, sabe, para coordenação motora, é estimulante, é alegre. Faço meus trabalhos de artesanato desde os 9 anos de idade. É que o aprendizado ninguém tira da gente, então eu procuro aprender sempre. E tive essa oportunidade de estar aqui nesse curso, estou gostando muito e vai ser muito bom para mim, que tenho 59 anos e agora vou realizar um sonho também de ter minha logomarca. Achei muito boa a proposta do curso. Meu forte no crochê é tapetes. Às vezes eu faço por obrigação não, é por necessidade, mas também com prazer. Meu sonho é arrumar um emprego, mas também não vou deixar de fazer o crochê, né? Porque eu amo muito. Eu comecei a trabalhar com artesanato em 2018. Num período que eu fiquei desempregada. Eu uso muito aplique. Aí quando eu tiro meu aplique, eu ponho na minha boneca. Eu uso muito material reciclado, então eu acabo reciclando tudinho na boneca. Eu fiz uma roupinha com uns fechos de sutiã usado que tinha lá. Eu vi assim, falei, nossa, que bonitinho, aí eu acabei usando. Eu faço também costura criativa, eu faço roupa pet, eu faço um monte de coisa. Mas o que eu gosto mesmo é de fazer as esculturas de jornal. As bonecas e as peças. Eu nem sabia que eu sabia fazer isso. Foi de repente que eu descobri que eu sabia fazer. E sem falar que é terapêutico. Tem hora que a gente está bem irritada e começa ali na concentração. Ali. Daqui a pouco nem lembra porque que estava brava, nem lembra que estava irritada. E aquilo ali, a gente joga todo aquele sentimento que a gente está naquela criação. E aquilo ali vira uma venda, vira um produto de venda e a gente acaba ganhando dinheiro com aquilo. A minha vida, não sei. Eu mais trabalho, assim, eu não tenho assim, uma vida social assim, ativa, de sair, essas coisas. Sempre gostei muito de artes desde criança, assim, sempre foi uma coisa que me chamou muita atenção. Quando era criança eu gostava muito de desenhar, pintar, eu passei por diversas artes na infância. Quando eu comecei a procurar formações, eu caminhei um pouco mais pro lado artístico. Desde ali começou a formigar alguma coisinha de empreendedorismo, uma vontade de ter alguma coisa minha. Eu tenho muitas coisas que eu gosto de fazer, então eu tinha muito medo de me limitar em uma coisa só. Então, desde aí, o nome, todas essas questões foram pensadas para que a empresa pudesse fluir junto comigo, sem me limitar demais. Vendo alguns vídeos no YouTube, conheci a encadernação artesanal e me apaixonei, assim. Eu quis fazer um caderno, fiz meu primeiro caderno para mim, gostei muito do processo. E aí eu usava ele na ETEC, foi onde começou a surgir os primeiros pedidos para cadernos personalizados. Dentro de casa, assim, eu sempre tive muito apoio em relação ao ateliê. Ser empreendedora é um caminho muito solitário, assim, então ter a minha família me apoiando é muito bom.
tornar o meu ateliê maior, assim, fazer com que ele se torne uma renda estável para poder me sustentar de fato e ter um lugar meu, assim. E eu faço parte desse projeto Mãos Empoderadas, que eu acho que tá maravilhoso para acrescentar na minha vida profissional, como pessoal também. E eu faço um pouquinho de tudo. Gosto muito de trabalhar com reciclagem, né? E mais também voltado assim para as crianças, um brinquedo, alguma coisa assim. O meu sonho, né, é me desenvolver assim como artesã mesmo, profissional, sabe? Sim, ser reconhecida. Nós te apoiamos! É isso aí, né? É. O artesanato, assim, ele entrou na minha vida de uma forma espontânea. Comecei fazendo e fui me apaixonando. E fui me descobrindo ali dentro do artesanato. Eu amo fazer artesanato, fazer o que eu faço. Eu faço costura criativa, faço de tudo um pouquinho. Acredito que depois desse curso, eu acho que eu vou crescer bem mais, vou aprender mais. Estou aprendendo já. Sabe, eu quis muito um dia fazer um curso de artesanato. E está acontecendo agora, eu estou muito feliz. É um mundo infinito, né? Você vai que vai, o céu é o limite. Então, assim, eu quero sempre ter a chance de poder aprender mais e mais, né? Para poder me fortificar dentro desse universo. Depois que eu comecei a fazer o artesanato, está me dando uma tranquilidade, uma paz. Eu fico tão bem, tão feliz quando eu estou fazendo, criando minhas peças, desenvolvendo meus projetos. Sabe, eu sinto uma alegria tão grande que eu acho que isso começa a transformar ali o meu ambiente. Saber que eu vou participar de uma feira, coisa que eu nunca participei, nunca tive nem a pretensão de que eu ia chegar numa feira, imagina, de forma alguma, não com meu artesanato. Eu acho que o artesanato é profissão, né? Conhecer a sua história, conhecer onde cada uma estava chegando. Identidade. Porque se a gente passa invisível, o nosso produto passa invisível junto. Por isso que a gente está falando de empoderamento feminino. É empreender na gente. Quando você quebrar essa barreira, você vai estar quebrando a barreira de milhares de mulheres que estão atrás de você. Eu tenho direito a esse espaço, eu tenho direito a esse sucesso, eu tenho direito a essa conquista. Isso ninguém vai me tirar. Porque o que você está entregando é o conteúdo. Numa ação de venda, por exemplo, ou num relacionamento, você está conectada com a pessoa e você percebe o momento que você controla o que está acontecendo e o momento que você tem que seguir o que está acontecendo. A gente tem que ter a percepção quando a pessoa está buscando e a gente sugere, e tem que ter a percepção de quando a pessoa está no controle e a gente diz para ela que a gente vai entregar o que ela quer. Ou seja, ela não sai dessa barraca sem pegar um produto meu, sem pegar o meu contato, sem pegar o meu cartão. Aconteceu alguma coisa aqui dentro, o quê? Eu estou espalhando amor, estou espalhando olhar, eu estou olhando as pessoas. Sempre vejo anunciados cursos de oratória. Nunca havia anunciado curso de escutatória. Todo mundo quer aprender a falar. Ninguém quer aprender a ouvir. Acho que foi lá que a ópera foi inventada. A alma é uma literatura. É nisso que se baseia a psicanálise. Não é bastante ter ouvidos para se ouvir o que é dito. É preciso também que haja silêncio dentro da alma. Nossa incapacidade de ouvir é a manifestação mais constante e sutil da nossa arrogância e vaidade. E aí, quando se faz o silêncio de dentro, a gente começa a ouvir coisas que não ouvia. Eu comecei a ouvir. Ouvimos a melodia que não havia, que de tão linda nos faz chorar. Oh, minha.
Quantas aqui gostam de ouvir o silêncio? Eu sou arteterapeuta, eu trabalho aqui na coordenação do grupo da Roda das Sabidas, um grupo de acolhimento, de escuta atenta, de muita troca de ideias, de experiência de vida e de muito afeto. Se expressar na nossa intimidade, na nossa individualidade, colocando a nossa história de vida em primeiro plano. A arte e terapia, ela é importante na formação de cada mulher, porque ela vai complementar esse saber ancestral, intuitivo, criativo e potente, que é a linguagem criativa que vai fazer com que essa mulher possa ter em si esse autoconhecimento. A gente vai trabalhando algumas imagens, alguns desenhos livres, não tem certo, não tem errado, também não tem nenhum julgamento, pelo contrário, tem acolhimento. Respira e solta o ar. Por onde andei? Por onde eu ando? Que caminhos eu quero levar? Aonde eu quero chegar? Quantos caminhos, quantas descobertas e desafios? Que cada uma possa se recordar e entrar em contato com esses momentos, com essas lembranças. Rápidas na batida, somos nós mulheres. O coração de uma mulher bate cerca de 8 vezes a mais por minuto do que o coração de um homem. Eu não sabia disso. Por isso que mulher é tão fraca, né? Por isso que mulher é mais rápida, né? Nós somos mais elétricas, é tudo pra ontem, né? Vai saber, né? 8 vezes mais por minuto. Também vou encontrar aquilo que eu preciso melhorar, transformar em mim. Porque eu sou luz, mas também sou sombra. Mas para que eu possa ser luz e melhorar e transformar em mim, eu preciso olhar para a minha sombra. Porque eu sei que tem mulheres que precisam ouvir para poder também ser curada como eu fui curada. Porque a partir do momento que uma chega, outra chega e a gente começa a trocar, a roda já começou. Era uma vez um camponês que foi à floresta vizinha apanhar um pássaro, a fim de mantê-lo cativo em casa. Conseguiu pegar um filhote de águia, colocou-o no galinheiro junto às galinhas. Cresceu como uma galinha. E nós que trabalhamos com criatividade, a gente sabe o quanto que é frustrante lidar com limitações. Principalmente quando as limitações são crenças. Quando você coloca os lobos dentro de você, eles começam a comer esses predadores e devolvendo essa ecologia que seria o quê? A nossa natureza, o que nós somos, que é aquilo que ela chama de mulher selvagem. Mas uma mulher que compreende os seus sentimentos, as suas emoções, a sua intuição e pratica isso pelo seu bem e pelo bem da sua comunidade. Eu coloquei uma frase da Joyce Bert, que ela diz que o empoderamento, ele só acontece quando ele é coletivo. Não existe empoderamento individual. Então, o que a gente faz na Roda das Sabidas é caminhar juntas para trazer essa força, para trazer essa rede e um conhecimento que vai tirar a gente desse lugar. Agora a gente não está mais sozinha. A gente representa um processo. Essa é a importância de cada uma de nós. Eu achava que a minha vida era difícil antes, né, de entrar no projeto, mas quando a gente se lida com essa realidade de outras mulheres, eu comecei a perceber que não. Tenho arte na veia, costumo falar, porque eu comecei com essas coisas de arte, artesanato, essas coisas assim, desde criança. A minha família de mulheres artesãs, e eu acabei
criando a minha marca, que para fazer os meus artesanatos, as minhas peças para vender. Comecei a ter um contato e um vínculo com a questão da natureza muito forte. E aí eu busco isso agora o tempo inteiro e principalmente no meu trabalho. Resgatar, né? O que a gente sabe que é um pouquinho difícil, mas a gente tenta. Esse brinco aqui, eu fiz ele com dois brincos quebrados. Então, que ia pro lixo, entendeu? E aí eu peguei e refiz eles, tal, com as técnicas do crochê. E essa é a minha ideia. Esse é o meu sonho, é conseguir fazer com que as pessoas enxerguem essa forma de consumir a moda, principalmente, que é o que eu mais curto. Eu sou meu marketing mesmo e eu mostro o que eu produzo e para que eu faço. Eu tenho muito look. E esse aqui, quem fez não está mais aqui. Esse aqui não foi eu que fiz, tá? Esse aqui quem fez foi minha avó. Tô com 60 anos, ainda me serve, graças a Deus, ainda bem que eu não posso engordar. Usar varal de chão, pôr uma toalha e pôr a peça em cima. Aí você esquece, tem a vida toda. É, nasci com deficiência física, mas nada que me impeça de eu fazer as minhas atividades normais. Minha família, somos todos unidos. O crochê, ele veio, eu aprendi, herdado pela minha avó, né? Falam que são dons. Mas todos dons tem que ter amor. Se você não tiver amor, não flui nada. Se você me der uma linha, uma agulha, me deixar num canto, olha, eu esqueço de me alimentar, eu esqueço de ir no banheiro. É aquele ditado, só mais um pontinho, esse um pontinho. Às vezes eu tenho que parar, me policiar, porque tem que fazer os movimentos, os exercícios, porque dá tendinite. E a vida não é só crochê, né? Tem os afazeres da casa também. O meu livro, ele é aberto, né? Ainda estou continuando a escrever esse meu livro, que é a minha vida. Há ganhos e há perdas. As perdas, a gente não estão preparado. Ninguém acha que está preparado para esse tipo de perda, né? Como diz, você perder um bem material é insignificante, muito significante. Mas você perder um bem mesmo, uma vida, essa é dolorida, essa é difícil, seja ela qual for. É um bem mais precioso que tem, é esse. Com o amor tá difícil, sem o amor, então, sem chance. É uma incógnita que não tem resposta. Desanda tudo. Eu não gosto de pessoas negativas. Começa a falar muito, chorar muito, assim, eu já, dá licença, eu tô saindo fora. Eu gosto de pessoas positivas. Positivo é comigo, meu lado positivo. Eu não sei o dia de amanhã, entendeu? Eu espero colher ainda frutos bons, mas eu não sei que o destino me prepara ainda. O meu sonho é levar a minha pintura a uma grande quantidade de pessoas, não só aqui no Brasil, até mesmo fora, né, do Brasil, porque hoje em dia a gente tem essa possibilidade, né, através da internet. Eu estou aqui no Mãos Empoderadas, né, que para mim é uma bênção, né, que começou a abrir mais assim meus horizontes, minha mente, de como eu posso trabalhar, como eu posso divulgar a minha arte, né, e também estou me sentindo mais valorizada, vendo outras artesãs aqui, todo mundo em grupo, cada um com a sua arte, cada um com seus sonhos, né? De chegar, almejar o seu alvo, que é se manter também através do artesanato, porque muitas vezes as pessoas da nossa família ou os amigos nos vê como sonhadores, simplesmente sonhadores, não dão o valor, o devido valor, né? Geralmente eles acham lindo, maravilhoso, mas quer só como um presentinho. E hoje não, eu vejo que existe sim pessoas que dão valor, sim, que incentivam a arte, como aqui tá nos incentivando. Eu cuido com todo carinho, eu preparo um coffee break para elas, eu preparo a chegada delas. Elas assinam a lista de presença. Nós temos oficinas aqui com mais de 12 profissionais aptas a instruí-las. Então essa experiência é única, ela é ímpar. Eu espero que o projeto Mãos Empoderadas possa vir em 2, em 3, em 10, em 20 etapas, com mais mulheres, com este potencial que nós temos aqui, que foi tudo cuidado desde o primeiro momento.
incrível poder trabalhar num projeto para mulheres, com mulheres e com mulheres extremamente empoderadas, mulheres que são resolvidas, que sabem bem de si. E estar compartilhando isso com elas é uma alegria, é um privilégio. Ele adora também estar vindo aqui, né? Ficar com o pessoalzinho ali. Ele gosta muito de ficar aqui interagindo com outras crianças. Quando eu comecei a conversar sobre o projeto Mãos Empoderadas, uma das coisas que mais me apaixonou, né, pelo projeto é de saber que eu daria aulas de circo para os filhos e netos dessas mulheres, para elas poderem fazer tudo isso de uma forma muito tranquila, porque eu, tendo filho e tendo uma rede de apoio muito boa, eu percebo que para nós, mulheres, isso é fundamental. A gente ter tranquilidade para poder fazer outras coisas sabendo que nossos filhos e netos estão sendo bem cuidados. Sou educadora financeira e trabalho numa empresa multinacional como coordenadora de finanças também. E além de trabalhar nessa empresa, eu atuo, né, atendimentos individuais na educação financeira para mulheres. Quando você começa a ter essa disciplina, mesmo que você comece com 10 reais, você começa a ver aquele dinheirinho crescer, não é que eu consigo? E isso a gente não aprendeu na escola, então a gente tem que fazer agora. Não só no pequeno negócio, mas na vida pessoal também. O que eu preciso para sobreviver, para ver qual é esse custo de vida, né? Então eu quero parabenizar a cada uma de vocês que tem esse empenho de vir aqui toda semana, buscar esse conhecimento, conviver com outras, trocar essa experiência. Até na vida mesmo, quando a gente tem algum problema e a gente consegue superar esse problema correndo atrás, então a gente vê que as dificuldades é que nos fazem crescer. Quase metade dos lares brasileiros são sustentados por mulheres. Dados do IBGE, 34,4 milhões de domicílios. Desses 34 milhões de domicílios, se a gente for multiplicar pela quantidade de filhos que cada mulher tem, imagina, é um exército de mulheres. O sentido desse trabalho que a gente desenvolve aqui no Mãos Empoderadas é nesse sentido, de capacitar cada mulher que vai levar essa missão, porque é uma missão de sustentar os seus filhos, né? De garantir o pão, garantir o alimento ali no dia. E a gente sabe que não é fácil. O que eu preciso, então, para olhar para o meu negócio? Eu tenho que fazer essa análise. Faz uma reunião com você mesmo, né? Eu sempre falo isso. Você faz no final da semana ou no início da semana. Como é que foi a semana anterior? O que eu preciso fazer? Que com o dinheiro na mão, você tem poder de negociação. Esse feeling de olhar para o cliente, o que o cliente está olhando que às vezes você não percebeu no seu produto. Se a gente tem essa reserva, a gente já se planeja. 100 reais, 200 reais. Então eu quero finalizar. Quem topa o desafio? As gaiolas são o lugar onde as certezas moram. Nada é certo nessa vida. Então a gente tem que arriscar. O passarinho voa, ele voa no vazio. Então a gente é empreendedora, a gente tem que arriscar. Na pandemia, quando fechou tudo, que parou tudo, meu marido infartou, infarto fulminante. Eu fiquei com as meninas. Ele não era aposentado, nunca trabalhou registrado, eu não fiquei com pensão. 6 meses depois, a escola que eu trabalhava, era berçário, ela faliu por causa da pandemia. Então, eu perdi o emprego. E aí eu estou tentando a vida. E agora eu quero ver se eu consigo, com esse curso, se eu consigo melhorar. Fazendo meu artesanato, que eu gosto, é o que está me ajudando. Tanto na mente, né, como na finança, ajuda bastante. Faço, trabalho com reciclados, EVA,
quero pegar firme, ver se eu consigo fazer os eventos que tiverem, que aparecerem. Meu coração. Estou desenvolvendo aqui as oficinas que são de empreendedorismo e processo criativo das Mãos Empoderadas. Nosso objetivo aqui com as oficinas é a gente ampliar a visão das artesãs para que elas possam gerar renda através dos produtos que elas já desenvolvem. São coisas que, na verdade, o brasileiro acaba não aprendendo muito sobre finanças, sobre empreendedorismo. Então a gente traz tudo isso com foco no artesão, porque quando a gente fala de empreendedorismo é muito diferente quando a gente tem uma empresa e quando a gente está falando da pessoa que cria. E para os criadores isso também é muito importante, porque às vezes a gente tem uma parte que a gente romantiza, uma parte que fica muito artística. Então, da parte das oficinas que eu estou trazendo aqui, é a gente realmente fazer da nossa arte o nosso negócio. Eu consigo visualizar quais são as minhas oportunidades. Tudo que eu investi na empresa, em material, etc. E tudo que eu fiz vendas e recebi, porque esse é o primeiro passo. Essa questão da oficina, gente, é super legal, porque eu sinto que eu sou o público-alvo praticamente de todas vocês. Feira, que você vai poder falar assim, olha meu caderno, essa linha aqui eu comprei por tal motivo, isso daqui eu costuro à mão, tá vendo esse produto aqui, eu personalizei, a gente só tem um desse no mundo. É aí, porque assim, todas vocês fazem vendas afetivas, no final das contas. Eu sou nordestina, filha do coração. Nasci numa cidade bem pequenininha do Nordeste, que se chama Panelas. Ela tem um festival que deixa ela um pouco mais conhecida, que se chama Festival Nacional de Jirico, que são aqueles jumentinhos que ajudam muitas famílias. E aí eles começaram, no Dia do Trabalhador, fazer uma homenagem ao trabalhador e pegaram esse jumentinho como símbolo. E aí, quando eu estava com 30 anos, eu fiquei desempregada. E nesse momento, eu me vi numa situação muito difícil, que era difícil para mim arrumar um emprego formal e era difícil de aposentar. Eu até brinquei, né? Eu falei, nossa, estou velha para trabalhar e nova para aposentar. Eu tenho que fazer alguma coisa. Descobri um curso de corte e costura perto de casa, que nessa época eu já estava morando na Coab 2, Conjunto José Bonifácio. E aí eu comecei a fazer corte e costura. E fui fazendo e praticando ao mesmo tempo para ter uma renda extra. E comecei a fazer consertos de roupas. A gente só fala das grandes empresas e nós aqui do artesanato, do microempreendedorismo, do MEI, também colaboramos muito com a sociedade. Nessa fase que eu precisei morar sozinha, eu foquei muito no trabalho. A gente tem ensinado para trabalhar, pelo menos comigo foi assim. Trabalhar para honrar seus compromissos, para honrar sua conta, para pagar seu aluguel, ter aonde morar, ter a sua comida do dia a dia, ter o básico. Então, a questão de pensar em outra coisa, de verdade, eu nunca parei para pensar. É uma coisa que a gente quer, que a gente deseja, a gente fala muito de lazer, a gente fala muito de passeio, a gente fala muito de outros projetos que não seja só o trabalho, mas a gente não faz. Essa coisa básica para o passeio, para o lazer, para o desfrute, partilhar com outras pessoas. Nós temos que ter lazer, nós temos que ter outros projetos além de ser só o financeiro. Aproveitar um pouco mais a vida, viajar mais, curtir mais os meus filhos, arrumar mais tempo para curtir. Eu tenho o direito de ir e vir para onde eu quiser e fazer o que eu quiser para viver do que eu quiser. Conhecer a África. Porque a África, para mim, tem um significado muito grande. É as minhas origens, né? A minha ancestralidade, as minhas raízes. Se aquela pessoa precisar de ajuda, eu estou ali. Hoje eu sou uma mulher que eu me olho no espelho,
Eu soltei meus cabelos porque eu vivia oprimida, né, pela forma do meu cabelo ser assim. Hoje eu solto meus cabelos, me amo do jeito que eu sou. Hoje eu vejo em mim uma grande mulher. Nossa, mulheres! Que a Vivi encontre muitas águias que pensem que são galinhas. Que cada uma de nós possamos ver dentro do nosso coração que a gente tem força, que somos fortes e corajosas. Nossa, mulheres!